Agora, agora. É o Agora. Um programa para conhecer e dar voz a projetos empreendedores, moda de vida e uma nova consciência. Estamos. Saudações, sejam muito bem-vindos, muito boa noite, muito boa tarde para alguns e muito bom dia para quem nos vai ver do outro lado do mundo. Hoje temos aqui um momento especialíssimo, temos mais uma vez aqui a doutora Manuela Cerejeira. Eu fico sempre muito feliz quando pessoas com esta capacidade, com este conhecimento, se disponibilizam para investir o tempo delas e o conhecimento delas connosco. Porque tudo aquilo que trazem, não só esse conhecimento, essa disponibilidade, portanto, se houver aqui alguma questão, eu vou tentar não interromper muito a doutora Manuela, mas vamos colocando aqui algumas questões se precisarem. Hoje o tema é extraordinário. Ela traz-nos sempre pontos, temas, temáticas que mais do que nos fazem pensar e sentir. Nós sabemos que hoje em dia, não só em Portugal, mas por vários países pelo mundo que estão em confinamento, que as pessoas estão, por exemplo, a chegar a um limite, e a doutora Manuela fez questão de trazer stress e coerência cardíaca. Bem-vinda, minha querida, bem-vinda e mais uma vez muito grata pela tua disponibilidade. Boa noite, Ana Margarida, boa noite a todos. Muito obrigada uma vez mais pelo convite e é sempre um gosto poder contribuir para que umas luzinhas mais se acendam nas cabeças e a vida começa a ficar mais fácil. É mesmo, e mais estamos simples. Aqui, só vou aqui agradecer também à Clarice, que é uma seguidora assídua, ela está sempre a enaltecer a tua participação, não só do agora, mas ainda no outro dia fez um comentário maravilhoso, esteve a partilhar nas redes, que era fundamental depois de uma live onde tu tiveste para as pessoas reverem esta live. Muito grata, Clarice, boa noite mais uma vez pela tua disponibilidade. E então vamos dar o pontapé de saída. Querida Manuela, doutora Manuela, o que é isto, este título maravilhoso, que tu vais-nos aqui ajudar a desconstruir um bocadinho? Stress e depois coerência, esta coerência cardíaca, e o que é que tem uma coisa a ver com a outra? Como é que isto funciona? Ok. Nós hoje em dia acreditamos que não podemos viver sem stress. E quase que as pessoas creem que é um mal necessário, que é um mal com o qual temos que aguentar-nos e lidar, etc. Ora, de que é que resulta o stress? Pronto, espero que a conversa de hoje chegue para eu clarificar três ou quatro coisas. Ora bem, normalmente, quando falamos de stress, obviamente pode haver um stress físico, porque a pessoa trabalha demais, porque não descansa quase nada, e isto é stress, não é? O corpo está a ser levado ao seu limite, e depois há o stress emocional, que normalmente se chama psicossocial, que pode ser mais componente, mais psicológico, mais emocional, mais o que seja, e que no fundo é aquele que é o mais comum. Claro que há pessoas que têm as duas situações, não é? Então, e porquê que nós temos esta situação do stress? A principal razão é porque nós temos tendência, neste mundo ocidental, a estar sempre a futurizar tudo. Estou sempre no futuro. Eu não estou agora. Eu estou naquilo que, depois agora vou fazer isto, depois aquilo, depois não é? Portanto, eu estou sempre agora a ir buscar qualquer coisa que é depois, de alguma forma convicta que provavelmente aquilo que eu vou ter que fazer, vou ter que andar a correr, não vai correr bem, enfim, e arranjo uma quantidade de adjetivos e de enquadramento complicado para aquilo que se calhar não tem assim nada de tão, não teria assim nada de tão extraordinário se eu não tivesse a futurizar o que quer que seja, não é? E portanto, o nosso sistema tem sempre a capacidade de, em situações de defesa, de um perigo iminente, etc., responder rapidamente. E responder com uma resposta, digamos, natural, que é uma resposta efetivamente aí de stress, mas é um stress positivo. E como assim? Ou seja, quando eu tenho uma situação em que
alguém, imagine-se, eu estou na selva e vem um leão atrás de mim, é claro que é uma situação extrema e aí eu posso reagir de várias maneiras, ou me ponho a fugir, ou tento lutar, que não é o mais comum hoje em dia, ou eventualmente até fico paralisada, não é? Mas o leão vai-se embora, e tudo aquilo passa e eu volto ao meu estado normal. Aqui o ponto é que todos nós, mesmo na nossa vida, já não havendo nenhum leão e não havendo nada assim tão drástico, ou mesmo que a situação seja três ou quatro coisas extra que eu tenho que fazer no dia seguinte, eu estou já em antecipação. Ou perpetuo aquilo que eu vivenciei outra vez, lembrando outra vez como foi difícil o meu dia, etc, etc, etc. E há um ponto a partir do qual nós não conseguimos descontrair. E estamos sempre num estado de emergência, de urgência, de resposta a alguma situação grave. Portanto, Sempre quando alerta, a não é? gazela, vamos falar assim, quando a gazela foge do leão e ela volta ao seu ponto normal, todas aquelas hormonas que foram produzidas para aquela resposta rápida, elas voltam ao seu ponto normal. E é claro que é preciso uma resposta rápida. Portanto, se eu precisar de fugir ou de lutar, eu preciso, não preciso naquele momento de a minha digestão ser competente, não preciso de ativar o meu sistema imunitário, mas preciso de muito sangue em tudo aquilo que é o meu sistema musculoesquelético, que é para estar apta ou a fugir ou a lutar, e portanto toda a minha parte mais de braços, pernas, digamos assim, está toda ela mais ativa. O coração fica mais acelerado, o ritmo fica mais acelerado. E a pessoa fica com um foco muito grande naquilo que tem que fazer. E nada mais existe, não é? Nada mais existe. Eu precisar de fugir do leão ou de lutar com ele, não existe mais nada, só existe aquela situação. E portanto, quando nós estamos no dia a dia, sempre em situações em que, não estou a dizer que não haja situações que às vezes sejam muito extremas, mas que para além disso eu acabo por não saber sequer como relaxar, como fazer um intervalo. Porque nós não vamos estar sempre com todos os relatórios ou todas as orientações que me são dadas para eu executar naquele dia, não vou estar sempre a fazê-las. Há um período que eu faço, há um período que eu descanso, etc, etc. E, portanto, eu não tenho que estar sempre a achar como é que eu depois vou resolver aquele relatório depois deste que eu tenho que fazer. E só o facto de eu estar aqui, eu fazer só aquilo que eu tenho em minhas mãos, mesmo que eu depois tenha três relatórios para fazer, permite-me estar tranquila e não sempre naquele ponto de como é que vou resolver isto. Quando eu estou nesse ponto que já nunca relaxo, estou sempre em estado de emergência, de urgência, de perigo, as hormonas do stress estão sempre a ser produzidas. E se elas eram muito úteis, que são para eu fugir do leão, elas não me são úteis se estiverem sempre a ser enviadas para a corrente sanguínea. Porquê? Porque depois toda a minha parte digestiva funciona pior, todo o meu sistema imunitário vai ficar a funcionar pior, todas as minhas capacidades intelectuais de criatividade, conjugação de ideias, etc, etc, não estão nem aí, porque eu, para fugir do leão, não tenho que ser criativa, nem tenho que fazer uma grande elaboração mental. E quando essas hormonas são produzidas, é isso que elas fazem. E portanto, além do mais, a vivência sempre daquela sensação de que há um perigo faz com que a pessoa comece a ficar irritável, impaciente, às vezes, se for mãe ou pai, a repreender muito mais os filhos, ou às vezes até a gritar. Quando não fazia sequer sentido, porque não há nenhuma circunstância que merecesse aquela situação. Só que é mesmo nesse ponto por causa dessas hormonas sempre constantes a ser produzidas, é que a pessoa está sempre num ponto de susto. Portanto, qualquer coisinha a mais já fica completamente desorientada. Ou seja, uma Manela, posso pessoa só aqui com uma partilhar uma personalidade coisa tranquila. contigo? Posso só Diz, partilhar aqui uma querida. pertinência grande, porque quando nós combinámos, quando falámos sobre os temas, não havia nada disso. E posso-te dizer que o que está a acontecer na Islândia, que, por exemplo, as pessoas estão em confinamento e estão a sentir isso, porque o leão não está lá fora, mas está dentro de casa. Aqui na Islândia,
Nas últimas 2 semanas temos vários tremores de terra e neste momento estamos na iminência de um vulcão, que se está a medir se é um vulcão com explosão, ou, portanto, em que depois não conseguimos respirar, ou se é mesmo a lava, que, portanto, vai explodir com uma intensidade muito grande e vai passar. E curiosamente, eu falo com os islandeses, eles estão tranquilos porque eles estão habituados a isto, porque isto é um dragão, isto é um vulcão, esta ilha. Tem mais de 200 vulcões ativos. As estrangeiras, ainda como eu, ainda hoje estive a falar com algumas, estão. Eu não durmo há 5 dias, eu dói-me a cabeça, tenho dor de estômago, porque mesmo quando abana um bocadinho a pessoa, nós sabemos que vamos receber uma mensagem, recebemos que temos que ir possivelmente para uma zona, há um plano de evacuação, mas estou-te a dizer que estás a falar com uma pessoa que está num ambiente em que parte da população que está habituada a isto está mais ou menos tranquila. Porque aquela zona de erupção que estão a pensar, nós nunca sabemos, quer dizer, eles sabem que é por ali, andam helicópteros a controlar, mas nunca se sabe propriamente onde é que vai estourar, não é? Até porque pode ir para o mar. E tu estavas a falar disso e foi o tema da conversa de hoje. Quem não é daqui diz: eu não consigo dormir, dói-me o estômago, sinto o meu corpo com uma adrenalina enorme, dói-me as costas, dói-me os braços, porque nas últimas 2 semanas é isso. O que é que vai acontecer? E estava agora a pensar no que estavas a dizer. Portanto, não é preciso ir ao Tal e leão, basta ao qual. vulcão. Basta ao Tal e qual. vulcão. Não, o Estamos à vulcão é espera do maior que vulcão. eu. É um O dragão, estamos vulcão à é maior espera que do o leão, não vulcão. é? Portanto, vê lá. Eu disse: bom, mas já me disseram, já tenho uma malinha com os documentos ali, porque há muita gente que não é daqui, como eu, que estão cá sozinhas e não sabem o que é que, não é? Os outros que já moram cá, que são de cá, têm uma outra dinâmica, falam pausadamente sobre isto. Sim, está bem, isso é como a aurora boreal. Está bem, está, é assim, mas não se preocupem, vai haver 15 minutos. Houve uma que me disse assim: há sempre 15 minutos para se resolver as coisas. Portanto, imagina. Só queria partilhar isto contigo. Fantástico, fantástico, fantástico mesmo, fantástico mesmo. Então, voltando a este ponto em que estão sempre a ser produzidas as hormonas do stress, a verdade é que todas as funções, como perceberam, que não são necessárias para fugir do leão ou para lutar com ele, vão ficar enfraquecidas e progressivamente vão ficando enfraquecidas. E, inclusivamente, as funções intelectuais também começam a ficar enfraquecidas. Portanto, toda a gente que possa já ter passado por um período de stress, e se essa situação que foi vivenciada como tal já dura há bastante tempo, há 1 ano, há 2 anos, ou que seja, ou mais ainda, pode já ter notado que tem dificuldades de concentrar, que sistematicamente se esquece do que vai fazer, de que é-lhe difícil tomar decisões, de que o raciocínio parece que já não é tão claro. Pois não pode ser, porque as hormonas de stress, tudo isto é secundário, não é? Então, o ponto principal, muitas vezes, não é que aquilo que nós temos na vida nos cause stress por si, mas é a forma como nós interpretamos aquilo que temos na vida, que é fator estressante para nós, é muitas vezes o querermos que a vida seja como ela não está a ser. E tudo isto são esquemas culturais absolutamente errados e eu diria mesmo burros da sociedade ocidental. Esta coisa de nós estarmos sempre a querer que as coisas sejam como nós queremos, imagine milhões de pessoas, cada um a querer a sua coisa, não sei como é que as coisas seriam, não é? Claro. A vida é o que é. E nós estamos tanto mais aptos quanto mais estivermos disponíveis para aceitar aquilo que chega. Portanto, grande parte do stress resulta também porque as pessoas criam ou querem que a sua vida seja da forma que ela não está a ser. E, para além da questão de terem que lidar com tudo aquilo que não queriam, ainda depois têm aqueles outros sentimentos de vitimização. Como é que está-me sempre a acontecer coisas que eu não. Ou de impotência, como é que eu vou resolver isto? Porque afinal. E é assim, temos que acabar com este tipo de ilusão, porque ninguém controla a vida. Imaginar que a vamos controlar é do mais. Desculpem, é do mais burro que pode acontecer. A vida
chega a cada um da forma que é importante que chegue para que cada um faça uma aprendizagem naquele mesmo momento da sua vida. E portanto, pelo menos, independentemente de haver muita demanda da parte do chefe ou do patrão ou do que seja, de qualquer situação que tenhamos que responder, isso é uma coisa, a outra é estarmos sempre numa de que aquilo não devia ser assim, isto não devia ser assim, aquilo não devia ser assado. Portanto, todo este tipo de situações de não querer que as coisas sejam como são, já só por si é um fator estressante, é um fator de angústia, de tristeza, de mágoa, de impotência, e tudo é isto, e tudo isto, aliás, todo este tipo de sentimentos vai sempre aumentar este tipo de mecanismo de alguma forma de stress. Portanto, nunca chega a haver uma paragem, nunca somos a gazela que depois do leão passar vai poder repousar, e isto é um contínuo. É claro que isto altera o sono. E por aí fora, e por aí fora, e por aí fora. Altera o sono, ou porque não conseguimos adormecer, ou porque acordamos demasiado cedo, ou porque a noite é cheia de pesadelos. Pronto. E depois ainda, quando se fica com a angústia de que não sei fazer nada ou que não se pode fazer nada, pior ainda, não é? Ora, Claro. efetivamente, com o tempo, as funções cognitivas começam a ficar piores. E começam a ficar piores, começam a deteriorar-se. E portanto, todas aquelas sensações e vivências de não sou capaz de tomar decisões, estou sempre a esquecer-me do que vou fazer, estou sistematicamente a enganar-me, se forem trabalhos, por exemplo, com muito rigor, não é? E por aí fora, e por aí fora, é algo que é angustiante, que diminui a produtividade, que pode eventualmente levar a que a pessoa comece a deprimir, porque não se sente à altura. Mas a boa notícia é que nós podemos reverter isso tudo. Ouviram? Nós podemos reverter isso tudo. Agora, como é que isto se vai revertendo? Começando Exatamente. a fazer algo, que interrompa estas circunstâncias, não é? Estas circunstâncias vivenciais. Eu penso que muitos de vós já ouviram dizer que o cérebro não distingue entre o que é real, ou seja, o vulcão que está na iminência de, eventualmente, de ter uma erupção, e portanto eu sinto o chão a tremer, e eu ter apanhado um susto tão grande com um vulcão qualquer quando era miúda, que só de me lembrar do assunto o meu corpo já está a tremer e eu já estou cheia de medo. Portanto, quando nós vamos buscar memórias que nos foram traumáticas, e se as formos buscar porque por algum mecanismo, não importa, pouco saudável, mas que vamos lá buscá-las outra vez, o nosso corpo todo está a vivenciar aquela situação como se ela estivesse a acontecer naquele momento. Ora, se temos esta habilidade de buscar qualquer coisa que não está a acontecer e vivenciá-la como se ela estivesse a acontecer, também temos a capacidade de imaginar qualquer coisa fantástica que queiramos viver, que queiramos experienciar e permitir-nos ficar a sentir aquela circunstância como se ela já estivesse a acontecer. É a mesma coisa. Na outra situação, não precisamos de treino, todos nós, porque, ainda para mais, não sei muito bem noutros países, mas em Portugal temos muito aquela situação do fado e do queixume, da tristeza e do volta atrás, esqueçam essa coisa, está bem, podem ouvir o fado, mas esqueçam essa coisa de se lamentarem. Então, isto é uma coisa que já se foi aprendendo, mas há outra que se pode aprender, que é, por exemplo, toda a gente já teve seguramente essa experiência de como se querer, que vai fazer uma viagem, que é tipo a viagem de sonho, ou é uma viagem importante naquele ano, e começa a programá-la com antecedência. E vai buscar mapas, e vai buscar roteiros, e vai buscar o que seja, já marcou a data e começa a construir, porque vai a um determinado sítio que não vai todos os dias, e começa já a construir qual é o roteiro que vai fazer e já está a vivenciar tudo aquilo. Portanto, não, isto é um exemplo, mas podemos ir buscar qualquer acontecimento fantástico na nossa vida. Quem foi mãe ou pai pode ir buscar essa situação de quando nasceu um filho ou uma filha. Um casamento que teve, um reencontro com amigos, o que seja, não é? Uma bonita paisagem,
Então, o que é que acontece de diferente no nosso corpo quando nós estamos nesse estado de bem-estar? Toda a gente sabe o que é isso de bem-estar. Está despreocupado, de estar mesmo a gosto, de estar ali, estou a saborear este momento, que férias tão boas que já estou a vivenciar e que tão merecidas eram. E nós sabemos o que é isso. Parece que todo o nosso corpo relaxa, a musculatura baixa, se andamos tensos com os ombros para cima ou tristes com os ombros para baixo, já está tudo muito mais para trás e muito mais descontraído e o peito muito mais para a frente. Começamos a respirar mais profundamente, não é? Porque quando andamos assustados e em stress, a nossa respiração nunca se faz completamente, o diafragma nunca baixa completamente. Portanto, o grau de oxigênio que entra nos pulmões e que depois passa para o nosso sangue e para as nossas células é menor do que aquele que seria quando nós estamos descontraídos, não é? Portanto, tudo isto começa a melhorar, a nossa circulação começa também a melhorar. Se andávamos no stress e tínhamos tensão arterial elevada, ela vai diminuir, porque a tensão arterial elevada não vem de nenhuma avaria do corpo, vem de um pouco daquilo que estivemos a falar, e portanto todo o corpo como que expande e nós ficamos ali mesmo contentes. Então, efetivamente, nós podemos criar situações como estas. E agora eu queria vos falar, o que é isso da coerência cardíaca. Então, vocês sabem que o coração é um órgão que tem uns disparos elétricos constantes que, como resultado desse disparo elétrico, o músculo cardíaco vai contrair, e ao contrair vai despejar o sangue lá está dentro para ir para a circulação, não é? E portanto, esse é um registro que se registra no eletrocardiograma, que toda a gente já conhece, mas o coração tem mais ritmos para além desse ritmo que normalmente é registado. E um dos ritmos importantes é, se há regularidade entre os tais disparos, ou se no minuto houve 100 e no minuto seguinte está a haver 30, por exemplo. Enfim, isto assim de uma forma um bocadinho extrema, mas então o que se constata é que há efetivamente uma cadência da frequência cardíaca. Que se nós estivermos em relaxamento, se estivermos bem dispostos, se estivermos acabado de acordar, se estivermos a pensar em algo que nos encha a alma, então há uma coerência nesse ritmo. Ou seja, a distância entre os vários picos daqueles registros que ficam no eletrocardiograma são constantes, são regulares. E quando isto é tudo constante e é regular, diz-se que estamos com um ritmo de coerência e que o coração está a funcionar em coerência. Portanto, coerência cardíaca é coerência do coração. Por outro lado, se estivermos em stress e se for fazer este mesmo tipo de avaliação, o que vemos é que não há regularidade. É tudo completamente irregular. Eu até imprimi uma imagem que eu não faço ideia, porque nunca experimentei isto aqui, se isto se vê ou não se vê. Sim, Ok, então parece que vê em se vê. cima o gráfico em azul é de coerência cardíaca. Quando temos emoções e estamos a experienciar emoções, aqui estão as emoções das mais elevadas, que é a gratidão, que é o amor, que é o apreço, a apreciação, a compaixão. Pronto, e como vê aí, como esse registro azul é mais ou menos regular. Em baixo é o stress e percebem como há uma irregularidade muito, muito grande. Certo? Agora, Exato, outra parece uma coisa montanha, importante não é? para além desta, como? Parece uma montanha, tem picos, descidas, tem Sim, vales, tem, sim. não é? Essencialmente é irregular. Certo? Exatamente, Pronto. certo. É outra coisa importante para se também para explicar melhor a importância da questão do coração, é que todos os nossos órgãos, através de todos os nossos órgãos, há sempre impulsos elétricos a passar. E sempre que há um impulso elétrico a passar,
gera-se um campo eletromagnético. Portanto, se tiverem o fio do frigorífico que está a alimentar o frigorífico com eletricidade, à volta do fio gera-se um campo cilíndrico à volta daquele fio elétrico. Nós temos um campo grande à volta de nós, que é a junção de todos estes campos mais pequeninos, mas cada órgão ou sistema tem o seu campo eletromagnético. E então o que também se constatou, isto é tudo científico, está bem? Eu, declaradamente. Há inclusivamente um instituto nos Claro. Estados Unidos, que é o Instituto da Matemática e do Coração, que tem estudado muitíssimo, não só um bocadinho isto que eu vos estou a dizer, como depois todas as consequências positivas de nós termos o coração em coerência. Então, o campo eletromagnético do coração tem mais ou menos assim esta forma. Ou seja, é como se fosse um donut. Está bem? No centro do donut estamos nós e é um donut. Pronto. Então, este é um campo eletromagnético do coração. Cada órgão terá o seu campo, claro, centrado no órgão em causa. E o que é que tem de especial o campo do coração? Nós temos sempre tendência de pensar, porque também me ensinaram isso, que o órgão de comando de tudo é o cérebro. Efetivamente, o cérebro comanda muita coisa, mas ele não é o senhor, não é o rei cá dentro de nós. O rei dentro de nós chama-se coração. E porquê? Porque o campo eletromagnético do coração, como veem aí, é 5 mil vezes mais potente do que o do cérebro. Donde, em função do estado deste campo eletromagnético do coração, o nosso cérebro vai responder nessa mesma proporção. Portanto, se o coração estiver com uma emoção boa, estiver bem expandido, estiver em coerência, ele vai condicionar coerência do funcionamento do sistema nervoso central. Por outro lado, se ele estiver em incoerência, e com o stress andamos sempre um bocadinho por aí, essa mesma informação vai passar, é como se fosse um marca-passo, não é? Há aqui um comando, há aqui um marca-passo que é o que vai pôr todos os outros órgãos a sintonizar-se com aquela cadência. Portanto, se o coração estiver fora da cadência, o cérebro vai ficar fora da cadência. E, portanto, não só pelas hormonas do stress, nós começamos a ter menos capacidade intelectual, como pela falta de coerência cardíaca, não há coerência cá em cima. Eu não vos trouxe mais imagens, porque não, Mas porque também essa é não sabia se isto ia resultar fortíssima. bem ou não nesta Não, circunstância, não é? resultou. Como? Resultou muito bem. Não, essa Ok. última resultou muito bem, porque exatamente. Mas também há imagens muito elucidativas relativamente a como é que é o registro cerebral quando o coração está em coerência. Portanto, aqui o ponto efetivamente é, independentemente de a vida poder ter uma circunstância ou outra, o primeiro ponto é começar por, eu não vou dizer que isto é instantâneo, mas pelo menos vão ficando com esta informação, é começar por aceitar aquilo que a vida apresenta. Porque, como já perceberam, há sempre pessoas que têm muitas contrariedades e há outras que não têm contrariedades nenhumas. Vocês acham que quem tem contrariedades tem pouca sorte? Não, quem tem contrariedades é porque está sempre a querer que tudo seja de determinada maneira. E como não é daquela maneira, fica contrariada. E, portanto, e tem uma lista de contrariedades diárias, não é? Portanto, quem não tem uma vida com contrariedades é quem não está ali a dizer isto tem que ser assim, aquilo tem que ser assado, por muito que todos nós gostemos que as coisas decorram de determinada maneira. Não podemos é ficar na ilusão de que eu só vou ficar bem se as coisas me correrem dessa maneira. Porque não está nas minhas mãos. Qual é a única coisa que nós controlamos? Há uma coisa, mas que é determinante para vivermos bem ou mal, que nós controlamos. É o nosso estado emocional. É o único que está no nosso controle. Claro que tem que se aprender a fazê-lo. É claro que sim. Mas esse depende apenas de nós.
E, não, e quando sabemos e quando aprendemos a fazê-lo, em situação nenhuma perdemos o controle emocional. E mesmo que haja uma situação que nos entristece, entristece, mas é naquela dose que não é, isto está-me a acontecer. Não, e mais uma vez, percebe? Já não estamos naquela coisa da vitimização. Porque quando acontece, sei lá, o salto do sapato partiu-se. Imaginem, eu não uso sapatos desses, mas não faz mal. Salto de sapato partiu-se. Se eu for uma pessoa bem disposta, como a Ana Margarida, que tem o um vulcão ali, mas pronto, partiu-se, olha que chatice, olha, vou ter que voltar atrás, mas o dia não acabou, não é? Ou às Não. vezes coisas que, mais ainda, que vai tocar muita gente, que é uma malha na meia, que as senhoras normalmente ficam É verdade. desorientadas. Não É verdade. vale a pena! Não vale a pena! Não É vale a pena. verdade. Esse Olha, exercício é maravilhoso. eu Quando senti deixa que estava de madurinha na ser minha importante. vida quando. Exatamente. Eu senti que estava madurinha na minha vida quando, uma vez, vi uma malha na minha meia, ia para o trabalho e pensei: olha, paciência, Ficou aconteceu. eu. Acabou. Paciência. Porque às vezes chegava a acontecer, não sei se aconteceu contigo, Manuela, que era levarmos um segundo par na mala, mas depois, quando íamos a calçar, Ah, isso já foi há acontecia muitos anos. alguma Isso já foi coisa. há muitos anos. Portanto, eu como já nem uso meias destas Isso. também, colãs desses, Exatamente. mas é muito curioso. Nós depois percebemos que isso não tem importância absolutamente nenhuma. É como aquela história das Exatamente. rugas ou outra coisa qualquer. Há coisas que já não têm absolutamente importância nenhuma mesmo. E então isso dá-nos uma liberdade incrível, não é? Exatamente. Exatamente. Isso da liberdade é do melhor. Porque efetivamente, eu dou o exemplo da malha na meia, Claro, claro. só para ilustrar qualquer coisa, mas todos nós conhecemos essas situações de que aquilo tinha que ser. E depois, como somos aquela coisa que nos corre a vida mal e temos muitas contrariedades, vamos logo juntar a malha à lista das contrariedades e aquilo fica logo. Exatamente. O dia fica pesadíssimo, certo? Exatamente, Portanto. exatamente. Eu estou para aqui pôr isto um bocadinho de caricatura, mas no fundo É há para muita gente que vive aligerar, assim. é exatamente para esta energia aqui do coração, para as pessoas perceberem, porque isso acontece. Há pessoas que sofrem mesmo com a malha na meia, e há pessoas que têm coisas mais graves Claro. e que não sentem tanto, não é? Portanto, estamos aqui só para aligerar. Claro, Também não é por claro. falar. Exatamente. Portanto, uma das mensagens que eu vos queria deixar é precisamente essa. Nós temos controle numa única coisa, que é no nosso estado emocional. Podemos ir aprendendo a fazer, num livro, no outro, como seja, desde que se interesse, desde que a pessoa se interesse por aprender, vais ter a forma de obter esse conhecimento. Depois, o outro ponto é, então, afinal, se eu não controlo mais nada, senão o meu estado emocional, é melhor começar a descontrair. E não andar preocupado com o que é que vem depois e depois e depois e depois e depois e o que é que vai acontecer se aquilo não é e fazemos filmes e as coisas ficam terríveis e depois as pessoas andam mal pelos filmes que fazem de um hipotético futuro ou de uma situação que pode ser depois da manhã ou pode ser daqui a 3 meses que não fazem ideia e que se calhar nunca vai ser má. Portanto, interrompam esse tipo de pensamentos. Interrompam todos os pensamentos que vos põem a maquinar como é que será e a angustiar-se porque não sabem se assim. Esse é um ponto, é outro ponto. O outro ponto também é parem com a conversa de se lamentarem do passado. Parem com a conversa de se lamentarem do passado. Parem com a conversa de se lamentarem do passado. Já não se pode. Já passou! Exatamente. Não é, Já pois. passou! Já E o mas, passou! E. ok, o mas é incrível. Mas não há Pois, nada a fazer. exatamente. Não há nada a O fazer. passado. Exatamente, o passado passou. E se alguma coisa aparentemente não correu bem no passado, foi porque cada um dos intervenientes não soube fazer melhor. Literalmente, isto estuda-se. Em várias áreas, nós fazemos sempre o melhor em cada momento, mesmo que saia um grande disparate, mesmo que saia uma grande porcariazita, mesmo que saia não sei o quê, mesmo que saia um grito, uma negligência, uma o que seja.
mas foi o melhor que nós conseguimos fazer naquele momento, por quaisquer razões que elas fossem. Portanto, se assim foi, eu fiz o meu melhor, mesmo quando eu acho que fiz qualquer coisa que eu agora me sinto culpada. O outro fez o seu melhor quando foi um chato ou um não sei o quê comigo, e ele fez o seu melhor. Parem lá com essa coisa. Cada um fez o que fez do melhor que sabia ou do pior que sabia, mas dentro daquilo que era o seu melhor. Então, essa conversa do passado também tem que ficar no passado. Eu não estou a dizer que não se é para respeitar o que quer que vivenciamos. Não vamos é buscar outra vez isso para a nossa vitimização e para a justificação de eu agora continuar mal. Eu não posso porque não sei o Que estavas quê, porque lá aqui a dizer atrás. que quanto mais reforçamos e falamos, voltamos àquela frequência hertziana de estamos outra vez a verbalizar, estamos a ir buscar essas emoções, o coração baixo, não é? Porque rapidamente saltamos para essa situação. Portanto, o facto de estarmos sempre a falar ou a Claro. pensar nisso não nos faz transformar a realidade. A questão é exatamente essa, porque as pessoas às Nada. vezes pensam: eu não estou a falar, mas estou a pensar dentro da minha cabecinha, que ninguém está a escutar. Mas aí voltamos ao teu gráfico, Manuela. Eu gostava que tu voltasses, porque muitas vezes as pessoas pensam isso, que é, como é dentro da minha cabeça, só sou eu é que estou a sentir, ninguém sabe. Não Pois é? é dentro da cabeça do próprio, mas o corpo todo está a sentir. E quando o corpo está a sentir, está a vivenciar como real, e eu estou a estragar o meu corpo. Eu estou a estragar a minha saúde. Literalmente, eu estou a estragar a minha saúde. E estou a estragar o meu bem-estar emocional, e estou a estragar a minha confiança no presente, e estou a hipotecar o meu futuro. Porque eu estou sempre a viver uma emoção que não é boa, que é do passado, mas que eu vou outra vez buscar. Ó, Isso gente, realmente. quando houve coisas difíceis no passado, eu não vou dizer que não seja às vezes preciso ajuda de alguém para nós avançarmos. Mas há pessoas que vão buscar isso para justificar não terem coragem para avançar no presente. Porque já se enfraqueceram tanto, porque aquilo foi tão mal, porque não sei o quê. Que nem há, como é que eu vou dizer? Que nem acreditam serem capazes de fazer qualquer coisa melhor por elas próprias. Então, isto depois são tudo jogos mentais. Quando nós entramos no turbilhão daquilo que não é positivo, vêm não sei quantas coisas do mesmo género à nossa cabeça. Porque é o pacote de experiencial que cá está. Portanto, como é que isto se começa a poder minimizar? Interrompendo estas conversas. Interrompendo. Acabou. Ah, aquilo foi assim, está bem, muito bem, mas agora neste momento eu quero me sentir bem. Neste momento eu quero me sentir bem. Pois, aquilo foi não sei o quê. Pronto. Mas neste momento quero me sentir bem. Porque senão vocês reparem, o presente não chega a ser saboreado porque eu tive não sei que passado. E se eu continuar nesse passado, daqui a 3 anos, o meu presente, o meu passado daqueles últimos 3 anos, foi igualmente mau como o dos últimos 10, porque eu andei sempre a reviver aquela mesma situação. E isto incapacita-nos de apreciar o momento presente, de estar mais competentes, face à vida, de estar mais, confiantes e mais despreocupados, não é? Então, estas três coisas. Só controlamos as nossas emoções, portanto, não vamos controlar o futuro e vamos deixar-nos lamentar no passado. Estas são três coisinhas. Agora, esta questão da coerência e aquilo que eu vos dizia, nós podemos recuperar. Eu também tive trabalho em excesso e tive, digamos, responsabilidades em excesso, e há 7 anos atrás. Eu lia uma página, eu chegava ao fim da página, eu não me lembrava do que tinha lido. E depois fui aprendendo, a ficar no presente, a evitar determinado tipo de situações, como aquelas que normalmente, especificamente as mulheres, que é aquilo que eu conheço melhor, que é multitarefas em simultâneo. Agora estão aqui a escrever um relatório, mas agora começou a chover, vão apanhar a roupa, mas depois já são horas de fazer o jantar.
este saltitar constante, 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 constante também acaba por deteriorar o nosso andarzinho cá de cima, não é? E agora, por exemplo, na situação de confinamento em que está tudo a acontecer em casa, é muito importante manter os horários que são de trabalho só para o trabalho e aqueles que são o intervalo do trabalho, então são os da casa, não é? Sendo possível, não havendo crianças à volta a precisar de apoio com aulas. Então, isto é realmente Aí, importante. desculpa lá, Manela, interromper-te. Aí é tão importante, como estás a dizer, criar uma rotina. Mesmo que o espaço seja confinado, criar uma outra Muito. rotina diferente. Não é? Quebrar, Muito. mexerem em plantas, fazerem desenhos, fazerem qualquer coisa, coisas diferentes todos os dias. Ou simplesmente não fazer nada, mas quebrar, senão parece que estão sempre. Como no outro dia uma pessoa me dizia depois da palestra, dizia-me, mas eu parece que estou sempre em casa. Ou seja, mesmo, eu parece que estou sempre ou a trabalhar, ou parece que estou sempre ao telefone. Agora, como está sempre em casa, é como se não mudasse aquele cenário. E eu disse, olha cá, até era importante alinhar, aproveitar para ver como é que pode mudar a sua casa, em termos de Feng Shui, como é que pode reorientá-la, perceber o que é importante fazer agora. Ou seja, por muitas dicas que haja, algumas pessoas estão com alguma resistência, porque eu compreendo, é o tal cenário, é sempre o mesmo. Portanto, era como tu dizes, quebrar esse cenário é fundamental. E quebrar esse cenário, claro, primeiro tem que ser por determinação do próprio, não é? Porque a casa é sempre a Claro. casa. Claro. Mas o mais importante do cenário é, como tu dizias, os ritmos. Aliás, como na vida, nós vivemos num planeta que tem ritmos, vivemos num sistema solar que tem ritmos e o nosso corpo tem ritmos em resposta aos ritmos solares. Portanto, tudo isto são ritmos. Então, é muito importante que se havia uma rotina de horário de trabalho e horário de casa, por muito que esteja sempre em casa, se mantenha essa mesma rotina de horários. Isso é um ponto. O outro ponto é, o cenário externo pode ser o mesmo, é a casa, mas o meu cenário interno pode mudar, por escolha minha. Porque vou ouvir uma música de que eu gosto, porque vou fazer uma leitura de que me é muito agradável, porque vou ver um vídeo ou um filme, porque vou falar com alguém da família e contar umas anedotas, qualquer coisa que muda o meu cenário emocional. E o meu Manuela, cenário emocional é o meu cenário já mais agora, forte. antes de começar, eu gostaria muito de ouvir a tua opinião médica. Muitas pessoas continuam a vir ter comigo a ter resistência à disciplina, ou seja, a criar essa dinâmica, a ter um quadro, que é para depois poder quebrar. Porque ainda há aquela noção que ter a disciplina de, por exemplo, agora vou às refeições, vou fazer os trabalhos com a telescola, vou relaxar, vou ler um livro. Não será importante para algumas pessoas verem a visualização e terem essa disciplina para depois poderem quebrar, porque senão estão sempre a cair na mesma situação. O tempo passa e parece que não fizeram mais nada, senão aquelas obrigações. Sim, é muito importante. A disciplina é uma coisa quase que nos ensinaram que é má. É quase Pois. como se ela fosse o oposto de eu ser livre e fazer o que me apetece. A questão é Exatamente. que quando eu faço só o que me apetece, a vida pode ficar uma encrenca. Porque eu só Exatamente. sou livre não quando faço o que me apetece, mas quando eu opto por fazer aquilo que é melhor para mim. E Certíssimo. quando eu opto por fazer aquilo que é melhor para mim, aí eu sou 100% livre, mas obviamente que isso requer disciplina. Porque eu vou precisar escolher entre aquilo que é melhor e aquilo que é pior para mim. E aquilo que é melhor para mim pode não me apetecer, mas a questão é, não me apetece agora, mas o que eu vou lucrar é substancialmente melhor ou maior do que aquilo que me apetece neste momento fazer ou não. Portanto, nós temos cabecita para pensar, todos nós percebemos que há escolhas que fazemos que nos trazem maus resultados. Há escolhas que fazemos que nos trazem bons resultados. Na adolescência, todos nós resistimos, porque só fazíamos o que nos apetecia, ou tendíamos a fazer o que nos apetecia, não é? Mas, entretanto, já amadurecemos um bocadinho e percebemos que é melhor fazer aquilo que é bom para mim, mesmo que não apeteça. E depois, dentro do que não apetece, também há outra coisa que é, se eu me proponho a ter, e é bom sempre criar um horário, é bom mesmo em papel, papel tal e qual, horário, como se fosse horário escolar, não é? Horário para fazer as várias
situações que eu tenho na vida. Então, quando eu tenho aquilo que eu já identifiquei que é o melhor para mim naquele momento, mesmo que eu sinta alguma resistência, eu só tenho que, no limite, eu só tenho que ultrapassar essa resistência durante 3 semanas. O limite neurológico para integrar um hábito novo, uma rotina, que depois poderá ser hábito, são 21 dias. Portanto, a resistência é o quê? É o meu corpo a dizer-me lá do passado: ah, nunca fizeste isso, nananana, para que é que isso serve? Isto é uma conversinha, seria outra conversa, que é a conversa de todo o histórico que nós já conhecemos, que não é necessariamente bom. E, portanto, se eu me mantenho naquela conversa, a minha vida fica completamente desorganizada ou mantém-se completamente desorganizada. E se eu ultrapassar aquela conversa, não me apetece mais, no fundo é assim, nós ensinamos isso aos garotos. Ah, tu não gostas disto, mas isto faz-te bem, come lá. Pronto, portanto, vamos lá comer as colheres daquilo que não apetece, e ter a disciplina na colher que não apetece. Mas aquilo é muito saudável. Organiza-nos a cabeça, organiza-nos a vida, permite-nos relaxar nos intervalos, porque está tudo previsto, etc, etc. E ao fim de 3 semanitas, se calhar até antes, aquilo já começou a ficar rotinado. O que é isto de uma rotina que depois vira um hábito? É assim, nós pensamos as coisas, sentimos as coisas e depois temos um corpito que executa, não é? Então, à medida que vamos executando uma vez e outra vez e outra vez uma mesma situação, o nosso corpo aprende a fazê-lo. Toda a gente que conduz, por exemplo, já percebeu que às vezes vai da sua casa até determinado ponto a pensar em não sei o quê e nem percebeu como é que conduziu até lá. Porque aquilo está no automático, não é? Ou às vezes chegamos, damos de manhã para nos arranjar na casa de banho e só reparamos que já nos arranjamos quando, por acaso, olhámos para o espelho no fim ou qualquer coisa, não é? Portanto, Exatamente, isto tudo exatamente. porquê? Porque todo o nosso corpo aprendeu coisas e a nossa neurologia também, não é? Portanto, se eu faço pela primeira vez, se eu aprendo qualquer coisa uma primeira vez e juntei ali logo vários neurónios, ah, porque aquilo se relaciona com o outro, não é? Cria-se ali uma ligaçãozinha. Mas depois, à medida que eu repito aquela circunstância, a ligaçãozinha cada vez é mais forte. E eu costumo dizer que no princípio é como se fosse um carreirozito e depois fica uma estrada só municipal. E depois passa à Estrada Nacional e esta vez temos uma autoestrada neurológica. Para o bem Portanto, e todos para o os mal. óbitos são aqueles que já criaram uma autoestrada neurológica. Ora isto, gente, não é que chega a autoestrada, mas se calhar já a estradazinha nacional precisa de 21 dias, não, não é o fim do mundo. A vida está a correr mal há 3 anos, então vamos lá. Vamos lá utilizar as próximas 3 semanas para organizar a nossa vida, não é? Pronto. Exatamente. Agora, voltando à boa da coerência cardíaca. Ah, porque depois é assim: se eu tiver tudo organizado, eu fico despreocupado. Se eu não tiver, eu vou estar ansioso, porque afinal falta não sei o quê. É claro que o nosso corpo, como produz químicos correspondentes às emoções e aos pensamentos, já se viciou em determinadas emoções. Há ali uma inquietação. E há ali uma. Respiram fundo, relaxam. Respirar mesmo fundo, bebam um copo de água e deixam aquela coisa acalmar. Porque é assim, o corpo é assim, mas se nós formos interrompendo aquela inquietação com um copo de água, ou com uma respiração profunda, ou com olhar para uma fotografia bonita, aquela coisa começa a perder força. É tal e qual, olha, a nossa conversa do ginásio da epigenética, é tal e qual como alguém que quer ganhar músculo vai ao ginásio, mas se tiver 6 meses sem ir ao ginásio, o músculo fica mais fraquinho. Portanto, Claro. Claro. aqui é a mesma coisa. Queremos alguma coisa nova e boa na nossa vida, vamos fazer sempre naquele sentido. E se não queremos alguma coisa já, deixamos de ir ao ginásio. Não alimentamos aquela emoção. Bebemos o um copo d'água, respiramos fundo, damos uns quantos saltinhos, saltamos ao pé coxinho. Fazemos qualquer coisa que nos faça sair daqui. Sacudimos todos, não é? Vocês já viram que os animais sacodem, especialmente os gatos, e com isso estão sempre a equilibrar o seu estado geral. Exato. Nós podemos sacudir-nos todos também e saímos daquele estado emocional, não é? Pronto, portanto, arranjem lá estratégias que acharem melhores, dancem,
cantem, façam qualquer coisa. Quando vem aquele nervosismozinho que. Pronto. Façam qualquer coisa para interromper essa situação e aguentem, só tem que se Ai, aguentar rimos. 3 semanas. Ok? E pronto. Mas agora, pegando nesta coisa fantástica da coerência cardíaca, como eu já vos disse, há um instituto nos Estados Unidos, que é o Instituto da Matemática e do Coração, com não sei quantos investigadores a trabalharem, e a explicarem como é importante o nosso estado emocional e como ele nos. No fundo, nos põe em situação de saúde, de equilíbrio, de bem-estar, de capacidade cá de cima, de maior produtividade, de maior criatividade. Para as pessoas que são criativas, o stress é completamente deitar por terra todo o seu potencial, porque não há possibilidade de ser criativa em stress. Portanto, há mesmo que criar estratégias, para sermos criativos. E o criativo pode ser simplesmente eu, enquanto mãe. Que é bom que eu invento qualquer estratégia gira para cada dia, já que agora os meus filhotes estão sempre cá em casa. Portanto, eu para criar qualquer coisa gira e diferente, eu preciso de descontrair, eu preciso de relaxar. Então, tal como eu posso ir buscar lá do passado qualquer coisa e pôr-me ali outra vez a chorar e a sofrer, eu posso me treinar para ter determinadas emoções. Podem dizer, ah, mas eu quando tento. Acabou. A conversa do tentar não serve para nada, está bem? Esqueçam o verbo tentar. Tentar não serve para nada. Porque eu tento, mas isso não garante que eu consiga, não é? Portanto, o O verbo bom tentar é eu já vou. é uma indisponibilidade imediata, não é? Ah, estou a Exatamente, tentar. eu vou Tentar tentar já está. é. Exatamente. É no fundo para eu me desresponsabilizar já, porque se eu não conseguir, eu só Está tentei. feito. Não é garantido, não é? Exatamente. Portanto, o verbo tentar é para pôr no caixote do lixo. O que nós vamos. A sério! Nós estamos sempre a rir e as pessoas vão A sério! pensar. O que É nós verdade. precisamos é do verbo experimentar. Portanto, eu vou Exatamente. experimentar fazer. E quando nós experimentamos qualquer coisa, pode correr melhor ou pode não correr tão bem. Mas nós vamos experimentar até conseguir, certo? É o que Já é fazem os mais. cientistas. Os cientistas não têm logo, quando se propõem a encontrar uma solução, a perceber um determinado fenómeno natural, eles não vão logo encontrá-lo. Às vezes ficam 10 anos para chegar a uma resposta. Eles vão fazendo experiências, eles vão experimentando, não é? Portanto, nós podemos, nós, nós há que ir experimentando naquele sentido daquilo que nos interessa. Um dia não foi tão bom, no dia seguinte será melhor, mas com a intenção de chegar à meta. Porque se não tivermos essa intenção, então vamos buscar Também outra vez o verbo tentar, está bem? E ficamos lá, tentar. ali, na lista das desgraças. Pronto, não saímos dali. Oh, Margarida, não sei onde é que eu fui buscar esta conversa toda. Não, mas é Bom, verdade. E então. nós, as pessoas que não nos levem a mal, nós respeitamos muito, mas nós gargalhamos quando, porque já passámos por isto. Então nós sabemos Ah, todas as manhas claro. e artimanhas. Por isso é que estamos a gargalhar, porque já fomos autossabotadoras. Portanto, é com todo o respeito. É exatamente para vocês Sim. ultrapassarem. Esta experimentação é exatamente isso. É tão um bocadinho mais disponível. Porque o tentar, porque nem digam tentar. Ok? Por isso é que nós estamos a rir, nem digam. Acabou. Mesmo que haja Tentar uma é pôr caixa publicidade do lixo. absoluta, mesmo que haja um autossabotador, mesmo que haja uma preguicita absoluta, experimentar, coloquem na parede, arranjem um colar, escrevam, ponham post-it. Sempre é bom dizer experimentar. Ah, eu vou experimentar isto. É a mesma coisa, vou experimentar esta comida, vou Exatamente. experimentar isto, não é? Agora, quando eu vou tentar, Exatamente. vou dica para os miúdos, eu Olha, vou experimentar. exatamente. Eu estou aqui há 20 anos e meio, num sítio que eu escolhi, não percebi muito bem, acho que o sítio me escolheu, mas em termos gerais eu estou numa aldeia. Eu sou de Lisboa, bom, e eu gosto do campo, portanto escolhi vir para aqui. E então, já nessa fase, há 20 anos, eu andava numa de ter foco em algumas coisas que me interessavam. Então, eu tinha a casa com vários papéis em vários sítios, até dentro dos armários da cozinha. Portanto, se eu queria uma coisa que era importante, dentro do armário da cozinha, quando eu abri o armário da cozinha, estava lá aquela informação. Então, eu demorei, e foi, demorei mesmo, foram 9 meses, até
eu me senti disponível para ter alguém que me ajudasse cá em casa nas limpezas, porque tinha que ser alguém muito especial, que dentro aqui da aldeia, eu que tinha acabado de chegar e que as pessoas, não sei por carga d'água, souberam rapidamente que eu era médica. Então, o que é que eu dizer da doutora que tinha a casa cheia de papéis com coisas, não é? Porque ela era a rainha E eu de continuo. se sabotar, porque sabia que tinha que abrir para aquilo estar sempre ali. Agora imagina, é muito engraçado. Exatamente. E efetivamente chegou-me às mãos uma senhora encantadora, encantadora, que até começou a achar graça e eu explicar como é que as coisas funcionavam, não é? Pronto. Ora bem, eu. Olha, está aqui a Clarice a dizer que nós levamos com uma leveza. Tem que ser isto, porque nós as duas podemos ser dramáticas e intensas, não é? Mas Ah, tem que ser sim. assim, porque esta é a verdade, porque Eu também já passámos. também tenho histórias que posso contar com outro tom. Exatamente. Com outro Pronto. tom, e se não tivéssemos saído, e por isso é que nós sabemos que tudo isto já falámos aqui, que nos leva a cenários de doença terminal. Portanto, por isso é que estamos aqui na outra perspectiva. Muito obrigada, Clarice, por causa disso, Claro. porque e só estamos aqui com esta leveza exatamente pela experiência que temos, não é pela falta. Portanto, quem só chegou agora e nos vê aqui a gargalhar é exatamente por isso, porque queremos continuar a colocar cada vez mais inputs. É maravilhoso. E, portanto, só não faz sentido se não tivéssemos Não, passado por isso. e também, desculpa, desculpa, e Não, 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 também por favor. fazer esta desmontagem de brincadeira que não tem nada a ver com não respeito, para se perceber que isto é uma, que a forma com que as pessoas vivem, a forma como as pessoas olham para a vida e para si próprios, foi aprendida e é uma forma muito dramática. Portanto, é uma perspectiva, é como que umas lentes de dramatismo, de vitimização, de impotência, de dificuldade, de controlo. E isso foram coisas que nos ensinaram, mas elas estão todas erradas. Porquê? Porque não me dão leveza na vida, porque não me fazem ser mais produtiva, nem ser mais amorosa, porque não me fazem ser mais saudável, porque não me fazem nada melhor, nem me proporcionam uma vida melhor. Não serve para nada. Não servem Exatamente. para nada. Portanto, eu estou a dizer isto também porque tudo isto a mim não me serviu para nada. E Exatamente. quando começamos a falar, afinal, como é que pode ser? Não estou a dizer que não possa requerer bastante de cada um de nós, mas é simples. É simples. Isto pode ser explicado a uma criança. É simples. A criança partiu um brinquedo. Ou fica num pranto 10 horas, ou a mãe diz assim: olha, acontece, vou-te ajudar a colar. Pronto. Agora, Pronto, e o se vamos foco vai para o dizer, outro és lado. um desastrado, isso diz? E o foco vai para Não o outro percebi. lado. Mesmo que o foco vai Claro. para o outro lado. Mesmo que a mãe cola aquilo tudo Claro. mal. Mas pronto, torna-se uma Claro. brincadeira. É que essa dinâmica Claro. é que é Agora, fundamental. claro. Agora, se a mãe disser, és um desastrado, só fazes asneira, eu andei a poupar durante não sei quanto tempo e tu não reconheces, coitado da criança que partiu não sei o quê, não reconhece nada, não percebe nada do assunto, não percebe nada daquela conversa, vai se sentir culpada quando tu não soube fazer melhor. Certo? Claro, Pronto. claro. Portanto, E se toda alguém esta está aqui e visão faz dramática isto, em que não. não se preocupe. Da próxima vez, lembra-se desta simulação da doutora Manuela e vai-se rir. Vai-se lembrar da doutora Manuela, olhar para o lado, a falar com uma criancinha pequena que não existe, porque as crianças dela já estão crescidas. Vai-se lembrar da doutora Manuela, põe o post-it na testa, a lembrar-se naquela simulação que ela está a fazer. Eu tive a vida inteira para te comprar este brinquedo e vai ver que em 3 segundos está a rir como nós. Está bem? Muito bem, boa dica, boa dica. Portanto, a criança que lhe foi dito tudo isto vai crescer com culpa, vai crescer com aquela sensação de que faz asneira, vai crescer com aquele mal-estar de que pôs a mãe triste, e por aí fora, e por aí fora, e por aí fora, não é? Portanto, vamos nesta desmontagem que ela é muito importante. Há uma coisa que eu acho importante também passar-vos, que é a técnica rápida de criar coerência cardíaca.
Está bem? Boa. Portanto, isto é um dos exercícios que são ensinados pelo tal Instituto da Matemática e do Coração, que eu não vou fazer uma descrição muito longa, até porque eu não sou facilitadora do método, porque há quem ensine mesmo a praticar o método, eu apenas o sei fazer, mas em termos muito gerais, então o que é isto? Já perceberam que a coerência cardíaca é quando o coração, digamos que bate certinho, não é? E que ele pode bater certinho desde que nós estejamos a sentir-nos bem emocionalmente. Também já perceberam que quando estamos em stress, a respiração não se faz tão bem. Então, os três componentes para entrarmos em coerência cardíaca é, por um lado, a respiração, por outro lado, algo que vamos buscar como imagem que nos ajuda a ter uma emoção que põe o coração descontraído. E, portanto, podemos fazer, isto no fundo é como que uma meditação, e a meditação só, o que é isto? É só porque estamos centrados em alguma coisa, estamos concentrados em alguma coisa, de preferência é mais fácil, normalmente nós concentramos quando fechamos os olhos, e fechando os olhos, o nosso foco vai ser o nosso coração. Portanto, é como se estivéssemos a ver ou a sentir a presença do nosso coração. E eu só não vos vou propor que façam agora, lá está, porque isto é uma metodologia nesta sequência que eu vos estou a dizer que não fui eu que a criei, e portanto eu não vos vou pôr a experienciar só por este facto de não entrar aí em terreno que não estou treinada para fazer. Mas pronto, a explicação é esta: fechar os olhinhos, estarmos focados no nosso coração. E depois começarmos a lentificar o ritmo cardíaco, desculpem, o ritmo respiratório. Ou seja, inspirar em quatro ou em cinco tempos e expirar no mesmo número de tempos. Inspiro em. A recomendação principal é em cinco. Inspira em cinco, portanto, eu conto até cinco e depois expira em cinco. Para quem não está treinado em fazer inspirações tão longas, pode fazer em quatro, mas menos do que quatro, não. Portanto, inspiramos em quatro, expiramos em quatro, sempre com aquela visualização de que estamos a fazer a inspiração e a expiração como tudo acontecesse através do coração. Sabemos que é pelo nariz, mas é, a nossa intenção é que esteja a entrar o ar para dentro de nós e a sair através do próprio coração. E depois o terceiro elemento é escolhermos uma imagem de qualquer coisa, de umas férias que tivemos, do nosso gato, do nosso cão, da nossa amiga, melhor amiga, do que quiserem, sendo que essa imagem vai trazer para nós um bem-estar muito grande, de amor, de afeto, de gratidão, de apreço por aquele momento e aquele pôr do sol que tivemos, qualquer emoção que seja neste sentido. A gratidão é Manuela, uma das mais fáceis. deixa-me só reforçar aqui uma coisa, que não é a saudade, é o registro de felicidade e ampliação. Não é uma Ah, sim, imagem que sim. vos traga, por exemplo, a memória da mãe que está muito saudosa. Não é a saudade, é a ampliação de uma alegria em que vocês olhem para aquilo e de repente sintam, certo? É só porque às vezes isto parece muito Certo. simples, mas as pessoas vão buscar a saudade. Ai, quando eu era pequenina, ou quando eu tinha aquela casa, ou aquela família. É mesmo para ampliar e trazer aquela alegria divina, não é? Exatamente, ainda bem que fizeste esse comentário. Eu, se calhar, porque genuinamente essa coisa da saudade não pega comigo, porque não pega ao fado e não pega à tristeza. Ou seja, nós Eu sei, precisamos por isso. começar a fazer escolhas, não é? Exatamente. Mas Por isso vos ponho a efetivamente dizer. há muita tendência, especialmente dos portugueses, a estarem na saudade, então não é mesmo nada disso.
Mas Nada. eu, como venho daí, eu, Nada. como É venho ir. dessa linhagem, não é? Desse apego e dessa linhagem, por isso é que estou a dar a minha experiência, que eu sei que não, tu não és dessa linhagem. Mas por isso é que às vezes associam a alegria à saudade, e por isso é como isso já aconteceu comigo, com toda a humildade, eu estou a partilhar, porque conheço muitas pessoas, algumas até estão aqui que sentem o mesmo. Portanto, aqui a vibração é: fico muito feliz. Onde se acham bonitas, ou então não é aquela fotografia do casamento que já acabou e só trazem, ai, estava linda, mas já acabou. Não, é só coisas positivas. A Manuela, como já perceberam, está sempre bem disposta, está sempre Exatamente. ligada à Exatamente. É mesmo isso, Ana Margarida, e eu quando falo que não, eu nunca me iria lembrar da saudade. ficha. Foi bom teres falado. Eu sei. Porque é mesmo positivo. Tá? Positivo, Ok, positivo. então estes três componentes, não é? Centrarmos no sentido de concentrarmos no coração, lentificarmos o nosso ritmo respiratório, trazer para a nossa vivência interior uma emoção relacionada com alguma coisa que para nós é mesmo agradável, ou é mesmo amorosa, como um animal doméstico, por exemplo, e ficar assim, de preferência, 5 minutos. Claro que se forem 2 minutos já é bom. O ponto é que quanto mais tempo se tiver assim, mais se fortalece a tal coerência cardíaca. E depois mais se fortalece todo o bem-estar, fortalece no sentido de vai permanecer durante mais tempo todo aquele bem-estar que nós criamos durante aqueles 5 minutos. E isto é usado, por exemplo, práticas destas para profissionais de alto desempenho. Quem está em alto desempenho, ou cuida do seu estado emocional ou começa a diminuir o desempenho, não é? E, portanto, quando nós vemos uma pessoa com sucesso e que parece que vai a tudo, essa pessoa trabalha-se todos os dias. Todos os dias, está bem? Nós, para termos uma. Eu, quando há uns anos comecei a criar uma almofada de bem-estar. Eu primeiro dizia que não tinha tempo, depois lá arranjei meia hora, depois lá arranjei 1 hora e depois acabei por ficar nas 2 horas de manhã antes de começar o meu dia. Agora, já está aqui algo bastante bem trabalhado, mas eu menos do que 1 hora e meia não tenho. E no limite de Que uma é o situação que tempo. naquele dia tive que me levantar muito mais cedo do que era habitual, não tenho menos do que 1 hora. Sem menos, se eu me levantasse e imediatamente me fosse arranjar, eu não sei como é que seria o meu dia. Mas eu ia começar desequilibrada. E não me considero uma pessoa desequilibrada, não é? Exatamente, e isso Como? vem daquela imagem que tu voltaste aqui a mostrar, daquela potência do coração, porque então quem tem filhos pequenos e animais vai notar uma mudança incrível, que é essa ressonância que a doutora Manuela está a mostrar, vai ter um impacto no ambiente em casa. Vocês vão ver que quando voltarem, até as crianças, jovens, pessoas de mais idade e animais vão sentir, os animais até vêm ter convosco e enrolam-se mais ainda. É absolutamente impressionante. É que nós temos depois impacto e criamos uma nova realidade. E por isso é um convite que fazemos aqui, que E as até pessoas porque é tentem outra durante os 20 coisa, dias. até porque é outra coisa que vocês perceberam. Uma coisa é eu mostrar-vos a forma deste campo eletromagnético, que é o tal donut. A outra coisa é a dimensão deste campo. E se eu Exatamente. tiver com medo, este campo fica pequenino. Se eu tiver ingratidão, este campo fica enorme. E isto é qualquer coisa que nós podemos mesmo medir, mensurar com alguns equipamentos, não importa quais, mas que se pode mesmo. E portanto, quando nós estamos expandidos, e vocês isso já perceberam, vocês já se sentiram seguramente muito confiantes quando estão alegres ou quando estão apaixonados. Porquê? Porque o campo Exatamente. expandiu. E por outro lado, se tiverem preocupados, receosos, medrosos ou não sei quê, percebem que parece que tudo é inseguro, tudo, nada é de confiança, porque o vosso campo diminuiu. E portanto, quando vocês estão bem, os outros, as plantas, os animais, vão sentir que vocês estão bem. E toda a gente já experienciou aquela situação de
é tão bom ir ter com determinada pessoa. Eu parece que relaxo, eu fico bem. Ou é medonho ir ter com aquela outra que até vou mudar de passeio para não me cruzar, porque eu, se nos vemos, se eu olhar para ela, puf, a minha boa disposição acabou. Não, não é? Pronto, é tal e qual, é isto. Está cá. Esta não só a expansão pela emoção, como a informação pelo pensamento, a informação de pensamentos repetitivos e maus está aqui e faz parte. Não há nenhum pensamento que vá parar ao canto de esgoto. Ficam todos aqui neste Nenhum. espaço energético, chamado espaço quântico, à nossa volta. Está cá tudo. Está cá E que tudo que passa nós à nossa produzimos cá casa, dentro. inclusivamente pode atingir 4 metros, por exemplo. Agora imaginem, quando nós Claro. fazemos meditação, aqueles movimentos de oração, ou então aqueles movimentos que até havia no, nos campos de futebol, todos esses movimentos têm um impacto enorme. Portanto, eu sei que é uma invisibilidade, de que a maior parte das pessoas, como não têm essas ferramentas, ou como não têm esses sinais externos, ou dos animais, ou das crianças, ou das plantas, porque muitas vezes vocês vão perceber que há pessoas dizem assim: as plantas não funcionam ao pé de mim. Eu mato as plantas, não é o meu caso, eu até tenho na Islândia, mas porque exatamente as plantas têm essa, elas sentem a nossa energia, mesmo as mais resistentes. Por isso, eu até vos desafio a pessoas colocarem plantas ao pé dos equipamentos elétricos, aquelas que absorvem mais, e se vocês tratarem bem as plantas, colocarem a vossa energia, estiverem bem dispostos, fizerem isso. Isto não quer dizer que não haja momentos maus, mas fazer aquilo que a Manuela disse, que é aquelas paragens, e vocês vão ver que essas plantas, até elas, que podem às vezes estar um bocadinho mais embaixo, se vocês começarem a colocar essa atenção e a levar essa energia para lá, vocês vão ver. A sério, vocês testem. Já que não têm equipamentos, mas testem. É absolutamente incrível. É maravilhoso. Tudo a andar apaixonada toda a hora, mesmo em casa, é maravilhoso. Faz favor. Isso. Aliás, o desafio último é apaixonem-se por vocês próprios e apaixonem-se pela vida, não é? Tudo isto tem muito de bonito, tanto a vida como cada um de nós. Toda a gente é maravilhosa, sim? Toda a gente é maravilhosa. Aqueles que acham que os outros não são, ou vamos lá ver, se alguém eventualmente. Se várias pessoas olharem para uma e acharem que ela não é maravilhosa, é porque a própria não sente-se uma miséria, sente-se um horror. E, portanto, isso passa cá para fora, não é? Tudo isto passa cá para fora. Não, e é completamente identificável e é perceptível. Olha, um exemplo de como nós passamos para o espaço em que estamos a nossa forma de estar. Há uns anos atrás, quando eu ainda era delegada de saúde, uma vez nas férias estava com os meus sobrinhos e vindo de uma praia, passámos pelo sítio onde eu trabalhava para depois virmos aqui para casa. E eu pensei, olha, vou-lhes mostrar o meu gabinete. E era fim de semana, e portanto fui ter com a segurança e disse, olha, não se importa, vai-me abrir o meu gabinete, que eu quero mostrar aos meus sobrinhos. E então, o segurança, que era assim o mais, era muito engraçado, às vezes falávamos sobre livros e sobre várias coisas, e vira-se para os meus sobrinhos e diz assim: vocês não imaginam a paz que há no gabinete da vossa tia. Eu fiquei a olhar para ele, tipo, como é que é possível? Como é que é possível, não é? E não é que eu não tivesse coisas desafiantes, não é? Mas, enfim, portanto. Aquilo que vai sendo o nosso estar vai ficando no nosso ambiente, seja positivo, ou seja negativo, ou seja o que for, não é? E Exatamente. pronto. Então, estou Experienciem, aqui já como diz a muitas doutora, dicas. não é Eu não tentem, é sei se há experienciem e perguntas. vão ver. Olha, por acaso aqui hoje eu estive Como? a ver, estão todos encantados. A Maria Veloso diz que agradece também todas as semanas o facto de vires aqui falar. Há aqui muita gente a agradecer, mas hoje não há questões, é curioso. Há muitos agradecimentos, até o facto da leveza, e a leveza tem só a ver com aquilo que nós já falámos, desta experiência, darmos exemplos mais.
mais simples, porque nós percebemos às vezes a dificuldade, o desafio. Por isso é que não gostamos muito da palavra dificuldade, o desafio de nós arranjarmos aqui algumas dinâmicas. Por isso é que demos aqui muitas dicas de escrever. A doutora até disse: coloquem post-its, está a ver? Até dentro dos armários, que é para não haver nada, para não sabotar. Há muitas ferramentas e se tiverem aqui alguma questão, pelos vistos não há. Estou encantados, mas olha, eu quero-te agradecer o facto de trazeres, e sabes que este é um tema que eu adoro, porque nós podemos mesmo mudar o mundo, e eu estou a partilhar convosco. Posso-vos dizer, como comecei aqui a partilhar no início, estou num país, toda a terra tem lava, aqui estamos todos à espera que o vulcão venha. Se fosse uma outra Ana Margarida, há uns anos atrás, eu até tinha medo do vento. Eu não sei o que é que vai acontecer. E, portanto, isso é maravilhoso. Hoje vamos falar do stress. E, portanto, tive a oportunidade, volto aqui a referir, a falar com estrangeiras que estão aqui, sozinhas como eu e tudo. E nós vivermos o agora. E acreditem, mesmo que a pessoa tenha ferramentas para conseguir medir os cenários, senão era impossível. Era impossível. Para quem me conhece, sabia que era impossível. Se não tivesse experienciado isto, era completamente impossível. Quer dizer, eu não posso fugir para lado nenhum, eu estou numa ilha, portanto, não posso fugir. E mesmo com o vulcão, nem sequer a Europa está fechada, nem sequer posso ir de avião. E se o vulcão explodir, quer dizer, nem sequer dá. Portanto, vejam o meu exemplo. Portanto, vocês dizem: ah, mas eu estou confinado, maravilhoso, eu sei que estão rodeados alguns de filhos, outros há pessoas que estão há um ano em casa porque têm alguns desafios de saúde. Façam aquilo que a Manuela sugeriu e que eu sugeri: disciplina, criem muitas, muitas tarefas, inclusivamente para vocês desconstruírem. Lembrem-se dela a falar com o filho, que não é daquele tamanho tão pequenino. Lembrem-se, nós todos sabemos os desafios que as pessoas, a maior parte delas, está a passar. Portanto, se não houver questões agora, mesmo que se lembrem de alguma, podem enviar mensagem privada. A doutora Manuela ainda vai voltar com outro tema, porque eu gosto muito desta dinâmica, com muita credibilidade, mas depois nós divertimos muito, mas já passámos por muita coisa. E, portanto, quando às vezes nos rimos, estamos a rir de nós mesmas. Nada mais, está bem? E por isso agradecemos muito esta leveza. Lembrem-se daquela ressonância, ok? Que ela disse, que ela mostrou. Vocês podem, e é isto que cria uma realidade diferente. Por isso é que a repetição de palavras boas cria uma outra dinâmica. Eu acordar e dizer: eu sou próspera, eu sou feliz, eu sou maravilhosa, eu sou isto, eu sou aquilo, tudo coisas boas, dá uma outra dinâmica. Porque a pessoa diz: ah, não me apetece meditar, então vou dançar. Façam aquilo que sentirem, mas em vez de investirem o tempo com coisas menos positivas, mesmo que logo a seguir venha uma situação, se vocês estiverem nesta ressonância, o impacto é muito menor. Porque eu, por exemplo, muitas vezes dizia: parece que sinto o cortisol. Nós todos sentimos. A adrenalina é uma coisa, mas aquela situação de parece que estou-me a consumir, não é, Manuela? Estou-me a consumir. E, portanto, já se percebeu, meus amigos, que as vacinas, já se percebeu que pode haver, se não é em Portugal, vai haver, que quem não está no seu país vai haver desafios. Esta é a nova forma de nós nos libertarmos e temos que perceber com quem é que queremos estar, quem é que nos amplia. Também aquilo que a Manuela estava há bocadinho a dizer, que é fundamental, e perceber, claro que estamos disponíveis para toda a gente, mas nós temos que começar a escolher com quem é que queremos estar. E se não estamos assim tão bem, então podemos fazer aqui de uma outra forma. Chegou só aqui a Ana Ribal, também enviou aqui um beijinho. Portanto, Manuela, não sei se queres fechar, se houver depois aqui algumas questões, depois eu digo e depois podemos responder numa primeira parte só Sim, e se numa calhar parte. com algo importante no sentido de diminuir stress. Diminuam o tempo que passam nas notícias e nas redes sociais. Diminuam drasticamente. Porque uma coisa é o que possa estar a passar, a outra coisa é o que está a ser veiculado, ampliado, que é só desgraça, e a outra ainda é o vosso bem-estar interior. Lá está, a pandemia pode estar não sei que mais, como o vulcão pode estar não sei que mais. Ou eu escolho responsabilizar-me pelo meu estado emocional, ou eu vou ter sempre justificação para estar mal com qualquer coisa. É uma escolha. A vida é literalmente uma escolha. E ou escolhemos a nosso favor, ou escolhemos contra nós. Portanto, tudo aquilo que me pode, nesta fase, eu vou dizer até mesmo assim, tudo aquilo que pode contribuir para o meu bem-estar é aquilo que eu vou escolher. E, portanto, se contribuir para o meu bem-estar, eu saber menos informação do que está a passar, até porque vocês já sabem que aquilo que está a ser dito não é
rigorosamente o que está a passar, é aquilo que está a ser passado. Há Exatamente. muita coisa boa a acontecer que não está a ser passada sequer, está bem? Portanto, não alimentem os vossos medos, os vossos stresses, as vossas angústias com a comunicação social. Esqueçam. Vejam uma vez por dia, dois em dois dias, e ver informação escrita. Não andem a ver televisão com as notícias a chegar. Eu não vejo telejornais há 30 anos, só para perceberem. Eu Não também não, vejo, Juliana. acabou. Não vejo. Acabou. E Pronto. aqui é A fundamental vida é criar feita uma de rede de escolhas. apoio de qualidade. Uma rede de apoio de qualidade, porque, por exemplo, eu também não vejo televisão, nem aqui na Islândia, portanto recebo e tenho uma rede de qualidade. E foi muito curioso que recebi há bocadinho uma mensagem de uma senhora islandesa a dizer: estou aqui para ti. E, inclusive, enviou-me um link de um drone que está a supervisionar a zona. Portanto, quando nós temos uma rede de qualidade, não é preciso ser 100, basta ser uma pessoa que, se nós confiarmos. Não é colocar a nossa vida na mão dos outros, é escolher quem é que nós queremos nestes vários níveis. Vocês vão ver que a vossa vida muda e por isso mesmo eu quero-vos agradecer o facto de quem esteve aqui hoje, de quem partilha, porque eu também sei que partilham depois esta, já veio aqui também a Renata dizer eu vou ter um jogo, porque ela pratica um desporto, mas depois diz que vai ver esta live. É maravilhoso virem aqui dizer isso, eu tenho um jogo, mas depois vou ver esta live. É maravilhoso. Portanto, agradeço imenso. Se sentirem que esta informação tem um impacto positivo em alguém, essa é uma das missões da vida. Fazer escolhas naquela informação onde nós podemos ampliar, a dizer assim: olha, está ali uma médica que sabe falar sobre aquelas coisas e deixa-me segui-la, deixa-me ver o que é que a Ana Margarida traz hoje, deixa-me ver quem é que estava naquela live. Por exemplo, estava ali uma rádio de França, onde passam agora, deixa-me ver que tipo de rádio é aquela. Começar a perceber. Quem são as pessoas que estão naquela rede para criarem, para ampliarem também a vossa consciência, e o vosso sistema de apoio. Muito obrigada por fazerem parte desta minha vida. Minha querida, muito obrigada. Um beijinho muito grande. Obrigada por tudo. Obrigada a ti e obrigada a vós todos. Obrigada a cada um de E vocês porque até para a semana. experienciaram. Até para a semana. Um beijinho muito grande. E lembrem-se, sempre que estiverem tristes, lembrem-se destas gargalhadas e lembrem-se da doutora Manuela a ralhar com aquele pequenino, que é muito mais divertido. E do Eu post-it. nem E do reparei que estava a post-it. fazer isso. Eu giro. Mas eles são grandes. E do post-it dentro do armário, porque às vezes fora. Ai, é feio, não quero o post-it ou o quadro. Arranje um quadro bonito, mas os post-its dentro do armário é uma excelente dica para quem é sabotadora, como nós éramos. Um beijinho muito grande, faça o favor de ser feliz, está bem? Beijinho grande, estou aqui a dizer adeus. Obrigada, beijinhos, Beijinhos, minha querida. Beijinhos, beijinhos. beijinhos. Beijinhos, beijinhos, Ana Margarida.